لا كلا غالون او بوزا يا بو بوزا دريس mais rápido essa. É. O conchila. Que barulho é aquele negócio, hein? Ah, ali. O meu corpo ما عليك
Thank you.
Come potevo correre il nome a
100 anos, para o centenário de Amílcar Cabral e Gabriel Assis. Partes do mundo de conhecida Amílcar Cabral estão a preparar a essa data de centenário de Amílcar Cabral. Portanto, se nós estamos na casa de que o de que dona olha a série de imagens de Amílcar Cabral, não pensa como é que só se é um para o estudo. Mas particularmente a nós, de facto, não vive. Quando crianças procedem a não vive com a Amílcar Cabral, não convive com ela. Né? E está passando de uma manga de coisas. Né? A Amílcar Cabral foi um pai, porque era apenas um líder político, mas foi para nós, antes de mais, um grande pai, papel. Porque papel que está preocupado com seus filhos, apesar de não ser um antigo escola piloto, também outros dirigentes estavam enganados lá de Conacri, mas o primeiro carro que a Amílcar Cabral ia ser na visita era a escola piloto. E teve tanta força que eu não virava nem que eu era dirigindo de tanta força, a energia para dirigir frentes que tem a Amílcar Cabral. E armazém de público, é? E escolas, e formação de professores, e próprias estratégias militares, tudo, portanto, está na tudo frente. É? E então, quer dizer, ele, não pode falar com ele, de que poucos gentes no mundo que vive intensamente, intensamente mesmo, se ele quiser, se vira, é? Ele morre com 48 anos, portanto, jovem. Uma obra que disse com 48 anos, e lá pouco dias que disse, pouco dias. Então, o Dindas está comparado, talvez, naquele tempo, na União Soviética, eu estava pedindo os 60 anos, precisa assim, fazer alguma obra, que precisa assim tudo. A vida dos 48 anos, também tem uma, toda ainda uma trajetória de vida que ele poderia dar ainda. Infelizmente, portanto, não perdemos durante a luta, precisamente. Mas nós estamos ali a hoje, precisamente, para não lembrar dele. Para não lembrar como a hoje ainda fazia 99 anos. O próximo ano é centenário da Amílcar Cabral. E lá, não tem que comemorar o povo com as circunstâncias que merecem. Porque aquilo é que deve significar na sua obediência. Não é da vida, não é da vida. A partir de hoje, agora em São Manga, no Paraná, porque próximo ano vai ser, digamos, um ano de centenário da Amílcar Cabral, durante todo o ano. E as pessoas que falavam, em nome da vida de colegas, que me ouviram, professor Matilde, eles que têm inventado, eles Matilde Bologna. Até inventava cantiga na escola de Lourdes, com toda a facilidade. Qualquer coisa que acontecesse,
Siamo qui in combattente. Ascolta, protocollo, non vedi niente di tempo per te. Non sta una cerimonia, per favore. Qual pensa a buona papia baixo? Fica tendo papia papia e calma fazer. Per favore. Siamo qui da frente di luta, da dentro di macchina, frente battaglia, che temba es animador culturais, e da cantava sempre. Ora aqui no grilhas, no grilheiros, não é bem, para cá, até por ter mágoa, de gente morrer, etc. Mas até tem sempre na baraca alguém que na anima eles, com canção, e com cinema, sobretudo, se foi. Assim também na escola piloto. Não tem nova gente que está animando. Encontrei um vale, por exemplo, já lá, passe anos 70, não é? Em vale, usa Conacri, que l'operação Marverde, né? Então, de facto, é atingido o bureau de que a Vilga Cabral está trabalhando. Então, Matilde lá que inventa essa cantiga. Vinda, ovinova, ovinova, cumba, vinoda, ai, vira, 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 aí eu vou. Viva já! Viva jovem, 18 anos! Portanto, Iesco, nome de portanto, e na construção uma satisfação para nós, de parte para nós. Obrigado, vice-presidente, que a gente fez grande testemunho. Não me diz nem para a perda, não tenho certeza. Se há muita coisa, não tem mais. Com certeza, esta junta de alguém, por favor, é aniversário. Então, gosto enormemente de falar ao presidente do partido, não só para colocar tudo, mas também para enviar reversamento do início da atividade para preparação de comemoração de centenário, que a partir de hoje, ou a partir de um momento de trabalho na arranca de comemoração de preparativos para o próximo ano, vamos ir a conversar 100 anos. Próximo ano, já que na conversa 50 anos, meio século, em anos, o país de Guiné-Bissau na conversa, nos próximos dias, 50 anos. Então, não na passa para a presidente. Presidente, essa é só uma nota. Como a presidente da Ponta Pé, mas não me explicaram como a secretaria de Cultura está, para fazer trabalho com aquele que está toda a vida a cabeça. A OSP precisa também fazer a nível de balanceamento de pedra, da praça amiga cavalo ali, da cerâmica. Tudo bem assim, não vim, não vou fazer usar nem, é que eu vim usar nem, não vou te ganhar. Bom, e um momento forte, um momento histórico. A nós tudo que está ali, não tem o privilégio, porque é testemunho do nome do camarada Califa. E quem é a terceira pessoa? E a primeira pessoa? Que aqui acaba de contar e que aqui testemunha. E que aqui vive. Canto de asa da bovida. Poder ter a oportunidade de ouvir um testemunho. Que tem um valor histórico para contar em primeira pessoa. Inclusive para não se viver no universo. Ali não adianta que tenha batido durante canto ano. O canto de nós que se vive com a. Ele que inventa esse canto. Aí contando esse, não admiramos tudo. A minha onda, que é esse que não ouve outro. E também, um outro cantiga muito conhecido, mas não vou imaginar como é que tem a bater. Então, sou uma essencial do piano. A mim só fala assim. Cabral é tão progressista. Cabral tem um pensamento tão atual, que a única forma de celebrar Cabral é o futuro. É o futuro. A OSI ainda não lê coisas de Cabral que mantém essa qualidade. Ao embora nas 73. Impressionante. Então não tem que ser o capaz de um futuro.
now. Against the being a you have to know who you have helped. Yes, he's them. They get full of people. Thank you very much. And they will come. A OSS e Soberano, 365 dias, até a celebração do centenário de nascimento da América Clara. Não tem como ir lá, não começa a trabalhar. Com a hora que nós vivemos ali, dia 12 de setembro, tem rua que está assim, tem casa que está assim. Nós vamos estar na casa da América Clara, nós vamos pedir pele inspirada, pele dando força, para pedir força a todo filho de Deus. Para aqueles que me estão contrariando, que é contrariando no sentido de fazer melhor do que nós. E que é contrariando no sentido de tu ir para aquilo que não me estou fazendo, para tu ir o fazer. Portanto, e que é as palavras que me estariam dizendo para a família da América Cabral, Cindy, como filho de Guiné-Bissau, tendo um reconhecimento para a dimensão de Azão. É um homem de sábio, alguém de chão. Lorenzo, ¿cuál es el nombre de su director?
colo. Jovem, faz também um pouco caro, se é uma cubinha. É uma cubinha. Una apertura, sì, no,